Havendo o coro regimental, declaro aberta a 25a reunião ordinária da Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Cumprimentar aqui os deputados presentes, na pessoa do Volnei e do Fabiano. Cumprimentar a nossa deputada Ana Campagnolo. Caramori, substituindo deputado Napoleão Bernardes, deputado...

Seja sempre bem-vindo, deputado Tiago Zilli, deputado Márcio Machado, ainda não chegou, e deputado Sérgio Guimarães também ainda não chegou. Submeta a discussão e votação às atas da 24 reunião ordinária e da 4 reunião extraordinária da Comissão de Constituição e Justiça e da primeira reunião conjunta das Comissões de Constituição e Justiça, Finanças e Tributação, Agricultura e Desenvolvimento Rural e de Transporte e Desenvolvimento Urbano e Infraestrutura. Ambas as atas já foram distribuídas propriamente aos nobres deputados. Não havendo quem queira discutir, coloco em discussão. Em votação, os deputados que a própria permanece como se encontra. Está aprovada todas as atas citadas. Passaremos para a ordem do dia. Discussão e votação das matérias. Vou pedir licença ao deputado Voney Weber e passar a palavra ao deputado Thiago Zilli, que me sugeriu que tem um compromisso previamente agendada, a palavra é sua, deputado Tiago. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado a todos os colegas. Cumprimentar vocês. Já estávamos com saudade. Hoje é como se fosse o primeiro dia de aula. Estava com vontade de chegar na sala, de ver as pessoas que estão nos acompanhando. Agradecer a oportunidade de nos passar a palavra, que nós temos uma reunião da FCDL agora em Florianópolis. Bom, hoje nós temos três... É, projetos para relatar. O primeiro é o projeto de lei 0367-2024, de autoria do deputado Mário Mota, que altera a lei 18335 de 6 de janeiro de 2022, que institui a Bolsa Atleta de Santa Catarina e estabelece outras providências para permitir a concessão do benefício dos atletas guias dos para-atletas com deficiência virtual das classes 11 e 12 e da outras providências. Na verdade, o deputado Mário Mota, o que ele está alterando é para que os atletas que competem e tenham deficiência, por exemplo, os surdos, que eles precisam de um guia para competir, que eles tenham direito à bolsa atleta. Tem a classe 11 e a 12, a 11 é totalmente surdo, e a outra, quando é parcialmente, mas eles também usam esse benefício. Como já existe uma lei parecida, é só incluir para que o atleta, o atleta que é surdo ele já tenha a bolsa estudo. E agora o guia que acompanha ele nas competições para ter o apoio também do Estado. Esse é o principal objetivo. Então o relatório, um breve relatório. Na justificação o autor destaca que a proposta utiliza critérios Estabelecidos pelo Comitê Paralímpico Brasileiro, sendo que o reconhecimento e o apoio desses atletas são essenciais para a prática esportiva dos paratletas, uma vez que desempenham um papel crucial na orientação e na competição dos mesmos. A T11 é uma, uma classe para atletas com deficiência visual quase total. Os atletas da classe T11 correm com atleta guia e usam um cordão de ligação. Eu falei da questão de surdez, é da questão visual. Já a classe T12 é destinada a atletas com baixa visão e o apoio de um atleta guia é opcional, porém regularmente utilizado. Vamos direto ao voto. Destaco que, de acordo com o Supremo Tribunal Federal, STF, leis que criam despesas para a administração pública não invadem a competência exclusiva do chefe do Poder Executivo, desde que não tratem da estrutura do poder, da atribuição dos órgãos ou do regime jurídico dos servidores públicos. Em relação às constitucionalidades material, também não verificamos qualquer violação à Constituição estadual ou federal. Portanto, não há espécie hipótese de vício de inconstitucionalidade. Com respeito aos demais aspectos regimentais, regimentalmente tocantes a este órgão fracionário, não detectamos nenhum obstáculo à tramitação da matéria. Importante salientar que a Lei Geral do Esporte, Lei Nacional nº 14.597 de 2023, já previa a possibilidade de auxílio dos atletas, sendo necessário e oportuna a adequação da legislação estadual. Esse é o breve é, relatório. E, ante o exposto, voto no âmbito desta comissão pela admissibilidade do prosseguimento da tramitação processual no Projeto de Lei nº 0367, de 2024. Pela aprovação, senhor presidente. Projeto de lei 367/2024, de autoria, do deputado Mário Mota, que altera a lei 18.335, de janeiro de 22, que institui a Bolsa Atleta de Santa Catarina e estabelece outras previdências, providências. Projeto, sob autoria, do deputado Tiago Zilli, veio pela aprovação da matéria. Qual eu coloco em discussão? Co pois não? Ah. Uh... Cumprimentando todos os colegas deputados, estamos aqui na última semana, como deputado, substituindo aqui a cadeira do deputado Napoleão Bernardes. Quero saudar a todos os colegas que nos dão a honra de compartilhar de um momento tão importante nessa comissão, presidente. É, faço apenas uma observação, Eu acho extremamente importante esse projeto, é indiscutivelmente de, de alto teor de justiça, né? E, e lembro que o deputado Napoleão tem um projeto em andamento, o 184, né, que vem na mesma linha é, para os surdos. Então, apenas é, um alerta, né, para que se ajuste posteriormente, de forma que um não acabe é, substituindo o outro, mas agregando os dois, porque é mais do que justo que é, essas duas, essas duas, esses dois atletas, esse, essas duas é, matérias sejam é, com o mesmo objetivo, né? De incentivar e propiciar que os deficientes tenham um, um acesso à prática esportiva e às competições. Mas é só essa observação, deputado Zilli. Obrigado pela colaboração. Até por isso que eu falei na primeira inicial dos surdos, porque nós conversamos com o deputado Napoleão, que vem de encontro ao mesmo, mesmo objeto, para que pudesse também ser contemplado. Obrigado, cara. Continua a discussão. Não havendo mais quem queira discutir, eu coloco em votação os deputados que aprovam pela... Parecer permaneça como se encontra. Está aprovado junto à CCJ o PL367-2024. Continua com a palavra o deputado Tiago. O segundo projeto é o PL369. Já vou antecipar que nós vamos pedir diligência, porque acredito que é importante, e é uma diligência até mais simples: de autoria, é o 369, de autoria do deputado Emerson Stein, que dispõe sobre. A obrigatoriedade e disponibilização na rede sem fio, Wi-Fi gratuita, aos usuários que realizem espera o atendimento em hospitais públicos e unidade de pronto atendimento, as UPAs, do estado de Santa Catarina. Então, é um projeto importante, eu acho que é para comunicação, para facilitar, mas para que o governo também possa se preparar para saber que tem que fazer o atendimento em todo o estado. Nós vamos pedir diligência ao projeto de lei 369 da Secretaria da Saúde e a Secretaria do Estado de Administração. Projeto de Lei 369, barra 2024, de autoria do deputado Emerson Stein, que dispõe sobre obrigatoriedade e disponibilização de redes sem fio Wi-Fi gratuita aos usuários que realizam o espera e atendimento de hospitais públicos e unidade de pronto atendimento do Estado de Santa Catarina. Sobre a relatoria o deputado Tiago Zilha apresentou pedir diligência, o qual colocou coloco em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Os deputados que aprovam a diligência permanecem como se encontra Está aprovado. Obrigado, senhor presidente. E o último projeto que nós temos para relatar é o PL 0297 de 2024, de autoria do deputado Neu Sareta, que dispõe sobre os exames para a detecção de fissura palatina em recém-nascidos, no âmbito do Estado de Santa Catarina, e adota outras providências. É um breve relatório. Cuida-se de projeto de lei de autoria do deputado Neudi saretta Sareta, que dispõe sobre o exame para detecção de fissura palatina em recém-nascidos no estado de Santa Catarina. Na justificação, o autor explica que a figura palatina também é conhecida como palato fendido, e é uma malformação congênita que afeta a estrutura do palato, o céu da boca, resultando em uma abertura anormal que pode se estender até a cavidade nasal. Essa condição pode levar a dificuldades significativas na alimentação, fala e audição e frequentemente está associada a outros problemas de saúde. O projeto em síntese determina que, nos primeiros dias de vida do recém-nascido, seja realizado o exame que consiste na avaliação visual e na palpação do palato, céu da boca, do recém-nascido, por profissional, médico ou enfermeiro, com posterior encaminhamento ao tratamento adequado. O voto, desde logo verifica-se que trata-se de um exame simples, sem qualquer implicação orçamentária ao Estado. Com relação à constitucionalidade material, também não detectamos qualquer violação à condição federal ou estadual. Portanto, não há vício de inconstitucionalidade. Com respeito aos demais aspectos regimentais tocantes a este órgão fracionário, não detectamos nenhum obstáculo à tramitação da matéria. Destaque-se que, de forma semelhante em relação à figura lábio palatina, o lábio leporino, a lei estadual número 18640 de 2023 já obriga os hospitais a realizarem a verificação e notificarem a Secretaria do Estado da Saúde. Ante o exposto, voto no âmbito desta comissão pela Admissibilidade do prosseguimento de tramitação processual ao projeto de lei número 297, com emenda modificativa, para adequação de constitucionalidade, a fim de que as penalidades a serem aplicadas nesse descumprimento das disposições sejam as mesmas previstas na lei estadual 18640, acima citado, que trata da detectação de figura lábio-palatina, sem impor ao Poder Executivo necessidade de regulamentação. Só para justificar, eles tinham colocado que a questão da punição ficaria por regulamentação do governo do Estado. E nós pedimos a emenda modificativa, para que já existe uma lei do lábio né, leporino, e então que fosse aplicada a mesma punição. Tá? Então, essa foi a modificação que a gente fez. Mas voltamos pela admissibilidade do projeto. Projeto de lei 297-2024, de autoria do deputado Neudice Sareto que dispõe sobre o exame. Para detecção de fissura palatina em recém-nascidos no âmbito do Estado de Santa Catarina e adota outras providências. Sob a relatoria, o deputado Tiago Zilli apresentou o parecer favorável com uma emenda modificativa ao referido projeto, o qual coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, eu coloco em votação. Os deputados que aprovam permanecem como se encontram. Está aprovado o projeto de lei 297/2024 com emenda modificativa. Agradeço, deputado Thiago Zilli, e volto agora para a ordem normal dos projetos. Sobre a palavra, agora, deputado Volney Weber. Muito bem, senhor presidente, nobres colegas deputados, deputada Ana. É... Eu peço, senhor presidente, que retire de pauta o PL 233-2023. Por estar tramitando ainda PL do governador sobre a mesma matéria. Está retirado de pauta. Então, trago também para discussão o relatório do projeto de lei de número 397 2024, de autoria dos deputados Antídio Lunelli e doutor Vicente Caro Preso, que propõe a denominação da ponte do Portal, localizado na BR-280, na divisa entre os municípios de Jeraguá do Sul e Guaramirim, como Eduardo Ferreira Horn. A proposta também altera o anexo 2 da Lei de número 16720 de 2015, que consolida as normas de dominação de bens públicos do Estado de Santa Catarina. Na justificativa, os autores destacam que Eduardo Ferreira Horn foi um empresário de sucesso que contribuiu significativamente para o desenvolvimento econômico e social da região e Horn faleceu em 11 de julho de 2008, aos 50 anos, em Jaraguá do Sul, deixando um legado positivo na comunidade. Ele era casado, pai de dois filhos e é lembrado por sua atuação ativa no progresso local. A homenagem atende aos requisitos legais exigidos, como a apresentação de documentos necessários, incluindo a certidão de óbito e a declaração negativa de denominação anterior. Então, afirmo que o projeto está em conformidade com a Constituição Federal e Estadual, não havendo qualquer impedimento formal ou material à sua tramitação. Então concluo que o projeto respeita todas as normas e princípios constitucionais, sem vícios de incondicionalidade. com base nesses argumentos, é, voto pela admissibilidade do projeto, recomendando o seu prosseguimento no âmbito da Assembleia Legislativa Santa Catarina. Isso. Projeto de lei 397/2024 de autoria do de deputado Nunelli, que denomina Eduardo Ferreira Horn a ponte do portal no treino estadual da rodovia 280, na divisa do município de Jaraguá do Sul e Guaramirim. Projeto sobre a relatoria do deputado Voney Weber é pela aprovação da matéria, qual coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação. Os deputados que aprovam, permanecem em conta. Está aprovado. Agradecer ao deputado Voney. Passa a palavra para a deputada Ana Campanholo. uma Ana Campagnolo. A via do MDB, né? Governador Celso Ramos. Boa tarde, bom dia, colegas. Que alegria revê-los. Parece mesmo retorno de férias escolar, não é? Ver os colegas é sempre bom. Senhores deputados, sob minha responsabilidade, são quatro projetos de lei. Eu gostaria de antecipar a retirada de pauta do PDL 001 de 2024 do deputado Ivan Nats. Nós havíamos construído uma emenda substitutiva global, mas eu estive lendo agora, agora cedo e achei que está inadequado. Gostaria de melhorar. Então, senhor presidente, peço desculpas, mas gostaria de retirar o PDL 001 de 2024 de está autoria. retirar do... de pauta. Obrigada. Sob minha responsabilidade, dois projetos de lei do deputado Marcos da Rosa. O primeiro deles. Se trata do 007 de 2023, que altere a linha A do inciso II do artigo 3 da Lei Complementar 754, que institui o Programa Estadual de Transporte Escolar para os alunos da Educação Básica da Rede Pública Estadual de Ensino e estabelece outras providências. O objetivo principal do projeto de lei do deputado Marcos é aumentar a faixa de distância percorrida entre a residência do aluno e a escola. Pois bem, nós realizamos diligências acerca desse projeto para verificar com a Casa Civil qual o entendimento do governo e da Secretaria do Estado sobre a proposta. A, diligência, a resposta da diligência número 72 da Secretaria de Educação nos informa o seguinte: somente alterar a faixa de quilometragem, conforme apresenta a proposição inicial, poderá acarretar problemas de exequibilidade por parte dos entes parceiros. Daqueles que realizam o transporte, além de quadruplicar os custos do transporte escolar, outros problemas poderão se apresentar, tais como a falta de veículos para transportar o número de estudantes que passam a se enquadrar nessa faixa de direito ao transporte com a nova lei, ou a superlotação de veículos para o atendimento de uma norma, colocando em risco os estudantes. Por esse motivo, a Secretaria de Estado de Educação manifesta-se contrária a essa proposição de alteração da linha A, do inciso 2 do artigo 3, justificando a necessidade de uma discussão mais ampliada, não apenas das faixas de atendimento, mas também da forma de executar essa alteração e de financiar essa alteração, que, como bem dito, dificulta e amplia os custos. A PGE, também no parecer 446, alegou pela inconstitucionalidade dessa matéria. Então, no tocante a, esses, a, esse, a esse projeto e essas duas respostas de diligências, quanto à, inconst... à constitucionalidade sob o aspecto formal, a meu, meu ver, os projetos de leis exigirão a alocação de recursos públicos para que seja concretizado, efetivado. Portanto, entende-se que a matéria deveria estar instruída com: um, a estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que deva entrar em vigor esta lei projetada e os dois subsequentes. Número 2. A declaração do ordenador de despesa no sentido de que o aumento de gasto tem adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias. Diante de tudo isso, o projeto de lei de gênese parlamentar do deputado Marcos da Rosa, tal como está Desta maneira construído e conforme as diligências recebidas, por interferir diretamente nas atribuições das secretarias e dos órgãos administrativos estaduais, gerando despesa aos cofres públicos, são de competência privativa do chefe do Poder Executivo. A ofensa a tal preceito acarreta insanável vício de inconstitucionalidade da norma almejada. Então. O projeto de lei complementar 8 de 2023, também que é apensado a esse, incorre em todos os mesmos vícios e os mesmos problemas. É por essa razão que nós votamos para que esse projeto não avance pela sua admissibilidade, inadmissibilidade, e nós já fizemos, inclusive, uma indicação ao governo do Estado com relação a essa pauta, para que seja analisado pelo governo do Estado e apresentado da forma adequada. Então, o nosso voto é pela inadmissibilidade. Projeto de lei complementar 007-2023, de autoria do deputado Marcos da Rosa, que altera a linha A, inciso 2, do artigo 3, da lei complementar 754 de 2019, que institui o Programa Estadual de Transporte Escolar para Alunos da Educação Básica da Rede Pública de Ensino e estabelece outras providências. Está pensado ao mesmo projeto, PLC 008-2023. Sobre a relatoria da deputada Ana Campanholo, que apresentou os seus argumentos, foi pela inadmissibilidade do referido projeto junto a esta comissão. Qual coloco em discussão? Com a palavra, deputado Tiago Zilli. Senhor presidente, até cumprimentar a deputada Ana pela, pelo voto, mas quem já foi prefeito sabe o que os prefeitos fazem para poder atender os alunos que moram longe, a dificuldade que a gente faz. Eu acho que não tem incondicionalidade ali, porque senão teria incondicionalidade de a gente buscar o aluno mais longe quando quando a lei só paga até um valor então eu acho que os prefeitos passam uma um fazem, prestam um trabalho grande para o estado e arcam com, com as despesas até concordo com a questão de, de, de revisar e de ver mas eu queria divergir do voto da, da deputada justamente por isso que quem foi prefeito sabe do que os prefeitos fazem para poder atender e para ajudar o estado eu acho que a que a, o projeto de lei ele vem para para arrumar uma distorção que existe na, na lei. Continue a discussão com a palavra. Obrigado presidente. De fato eu fui prefeito por dois mandatos e concordo com o deputado Zile que o esforço que um prefeito tem que fazer para manter o aluno na escola regular as comunidades do interior. Ficam cada vez mais distantes, as escolas isoladas do estado todas estão praticamente sem atividade. É necessário levar o aluno para um centro uh, da comunidade. Isso tem acarretado uma despesa extraordinária para os municípios que é absolutamente incompreensível. Alguns municípios não têm isso. Eu pego um município com 600, 800, mil quilômetros quadrados de território e você verá o que isso significa. É bom lembrar também que no bolo tributário nacional, o município é o, é o, é o mendigo. Né? Ele está sempre de pires na mão: é no governo estadual, é no governo federal. O prenúncio né, que está se vendo à luz do que vem por aí na reforma tributária é de que a penalização novamente recairá sobre os municípios, retirando receitas próprias e transformando num bolo central que não se sabe exatamente ainda. De que maneira voltará para os municípios? Eu sou municipalista, é, compreendo o, o voto da relatora, o seu relatório, com, devido respeito, deputada Campanholo. Mas eu concordo também que se é possível, se é possível auxiliar o aluno de curso superior estar numa universidade, é possível auxiliar aquele pequeno, aquela pequena comunidade que precisa chegar até a, a, a escola para que um dia ele possa acessar também. O ensino superior gratuito. Então, eu voto contrário a, ao parecer da relatora. Continue em discussão. Com a palavra, deputado Pepe Colap. Eu vou pedir vistas. Vistas concedidas. Senhor presidente, também do deputado Marcos da Rosa, o projeto de lei 97 de 2023. Em síntese, o projeto proíbe a venda e o consumo de bebidas alcoólicas no ambiente físico das escolas públicas e privadas, então ginásios, no pátio da escola, onde eventualmente nos fins de semana, nos fins de semana a comunidade pode estar fe realizando festa junina, festa comunitária, enfim, proíbe a venda de bebidas alcoólicas nesse ambiente, mesmo nos fins de semana, por estar dentro do estabelecimento de ensino de cursos fundamental, médio, superior, técnico e profissionalizante do Estado de Santa Catarina. Quero chamar a atenção aqui para o artigo 1 do projeto. Uh, inciso 1: fala sobre proibir bebidas com qualquer teor alcoólico. E no artigo 2, proibir alimentos que contenham nutrientes prejudiciais à saúde. Algo bastante amplo. Né? Bom, uh, nós então realizamos uh, diligências acerca desse, desse projeto de lei. A Secretaria de Estado da Educação, a. Casa Civil e a Procuradoria Geral do Estado. Em resposta às diligências, a Procuradoria Geral do Estado afirmou que a iniciativa é constitucional, no entanto, precisa ser mais específica acerca do que são nutrientes prejudiciais à saúde. O leque é muito grande. Por exemplo, açúcar é considerado um nutriente prejudicial à saúde? Bolo, cuca, tudo tem, tem açúcar, né? Então, é do... Duvidoso esse aspecto. Diante disso, nós solicitamos uma nova diligência, dessa vez realizada ao Conselho Regional de Nutricionistas da 10 região, para que encaminhasse aos presentes autos a sua manifestação. E, em sua resposta, o Conselho Regional de Nutricionistas respondeu que entende que a matéria é regulamentada pela Lei Estadual uh, 2061-2001, que dispõe sobre critérios de concessão de serviços de lanches e bebidas nas unidades educacionais. Onde consta o rol de alimentos proibidos de comercialização nas unidades educacionais do Estado, sendo necessária é clara atualização desta lei. Segundo o CRN, para estabelecer a proibição de gêneros alimentícios com o devido rigor técnico, deve ser alterada, portanto, a Lei 12.061 de 2001 e não esta proposição apresentada pelo deputado Marcos da Rosa. No que se refere à jurisdição de cidade e a boa técnica legislativa corroborando as manifestações do Conselho Regional de Nutricionistas e outras diligências é imperativo sanar as inconsistências dessa proposição com o fim de elidir inseguranças jurídicas. Com relação ao cumprimento da Lei de 2001 que não é a mesma desta. Proposição, que dispõe sobre critérios de concessão de serviço de lanches e bebidas nas unidades educacionais, bem como conformar a redação deste projeto de lei ao que preceitua a Lei 589 de 2013, que dispõe sobre elaboração, redação e alteração e consolidação de leis, entre outras providências. Por essa razão, nós apresentamos uma emenda substitutiva global para sanar esse problema exposto quanto aos nutrientes prejudiciais à saúde e a comercialização ou consumo de bebidas alcoólicas de qualquer graduação nos ambientes escolares, quando da realização de festas comunitárias, festas beneficentes, eventos esportivos e demais atividades voltadas ao desenvolvimento local, nos dias em que as escolas não realizem suas atividades normais. Senhor presidente, essa projetos dessa natureza já foram discutidos na assembleia em outros momentos e o grande embate sobre essa pauta é: de fato não se deve vender bebida alcoólica nas escolas, durante o momento das aulas. Mas, em alguns municípios menores, o único espaço onde se realizam festas, como Festa Junina ou festas comunitárias, é dentro do espaço escolar. E muitas pessoas não vão à festa se não puderem tomar uma cerveja nessa festa. Então, esse é o grande eh, embróglio do projeto, essa é a discussão do mérito do projeto. No entanto, nessa comissão, nós temos que dis discutir a constitucionalidade do projeto. E nesse sentido, depois de nós termos feito uma emenda substitutiva global, adequando aquela questão dos nutrientes prejudiciais à saúde, nós acreditamos que o projeto passa a estar constitucional. E os méritos não, acerca favor, da pauta, tem, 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 esse se discute talvez na comissão de educação. Que não tem o que fazer. Sim. O nosso a nossa emenda é substitutiva global mantém não, a proibição não, de bebidas não, não. e apenas adequa a questão dos nutrientes prejudiciais à saúde. Mas a bebida aí... continua não. proibida na minha emenda. Porque isso, o projeto é constitucional. Aí se discute se deve ou não proibir bebida, é uma discussão de mérito. Entendi. Mas quanto à constitucionalidade, eu também de interesse público, de repente, não é, presidente, mas o nosso voto é pela admissibilidade com emenda substitutiva global para adequação da legislação. Não estamos entrando no mérito. Se alguém entender que não é do interesse público, pode então, ainda alegar isso. Projeto de Lei 97, 2023, de autoria do deputado Marcos da Rosa, que dá nova redação ao artigo 1º da Lei 12.000. 948 2004, que proíbe a venda e consumo de bebidas alcoólicas no ambiente físico das escolas públicas e privadas, estabelecimentos de ensino dos cursos fundamental, Médio e Superior Técnico profissionalizando o Estado de Santa Catarina. É, projeto de sobreveteria, deputada Ana Campagnolo apresentou um substitutivo global é, e vem pela aprovação da matéria, o qual coloco em discussão. Deputado Zé Caramori, e depois deputado Fabiano de La Luz, por fim, Volney e depois PP. Eu quero me somar aqui, senhores deputados, senhor presidente, a preocupação da deputada Campanholo, porque, de fato, estamos, aparenta, e temos que ter um cuidado com, com relação a isso, né? aparenta que no momento que nós nos colocamos contrários a essa forma excessiva da lei, nós estamos incentivando o consumo de bebida alcoólica ou alimentos que contêm álcool nas escolas. Não é para vender na cantina do colégio, não é para vender na cantina da escola, não é para fornecer às crianças. Mas vamos, ser, vamos cair na realidade, a legislação precisa atender ao anseio popular, né? a legislação precisa atender às práticas, os usos e os costumes, sem que isso possa ferir a saúde ou qualquer outra forma de, de, de convivência social. Mas as comunidades do interior, via de regra, não têm espaços disponíveis para as suas festas. Então, aí a responsabilidade dos pais, evidentemente, no controle é, do acesso aos menores à, à bebida alcoólica. Né? Mas vamos lá, pegar só um exemplo. As vindimas, muito comum no interior do nosso Estado, né? que são as festas da colheita, as festas da uva, as degustações de vinho. Onde vão fazer quando a comunidade não possui? Né? Então, há muitas, muitos locais que são compartilhados entre atividade do Estado e atividade social da comunidade. Agora, eu acho que aí sim... É preciso flexibilizar de forma que não se impeça a realização de eventos sociais de cunho comunitário né? e que isso não venha a expor as crianças ao estímulo ao consumo de bebida alcoólica. Desta forma, eu sou pela rejeição à manifestação da deputada, porém, acho que precisa ser flexibilizado. Tem como ajustar essa lei. De forma que possa atender ao, ao intuito maior, que é a proteção às crianças, sem impedir que hajam manifestações comunitárias. Continua a discussão. Deputado Fabiano da Luz. Senhor Presidente, colegas deputados, deputada Ana, antes do deputado PP Colasso pedir vistas, é, é um debate que nós estamos aqui para discutir a constitucionalidade, mas vira e mexe, ele vai para o mérito da matéria também. né? E ele é delicado, como fala o deputado Zé Caramori, porque quê? Eu acredito que, mesmo o menor município de Santa Catarina, que é Santiago do Sul, tem salão paroquial, tem ginásio né, e tem o ambiente escolar também. Mas no ambiente escolar, o debate se torna delicado quanto ao uso da bebida alcoólica, porque a gente sabe que numa festa junina tem o quentão, tem a cerveja, tem a, alguns que têm o costume de ter uma caipirinha, uma pina colada e coisa e tal e tal e coisa, né, sempre fazem umas misturas. E sempre tem aquele que não se controla, que ele toma. Um pouco a mais. E aí, em função das divergências, muitas vezes que tem na cidade, fecha o tempo, o pau pega lá na escola e você tem muita criança que está participando da mesma festa. E aí, onde foi a briga? Foi no ambiente escolar. Então, eu sei que a deputada Luciane Carminati também tem um projeto parecido com isso, porque, como diz a deputada Ana, talvez no mérito isso que nós estamos discutindo aqui, ele seja. Plausível de mais debate sobre realmente consumir ou não consumir nas festas no ambiente escolar a bebida alcoólica. Né? Mas na constitucionalidade, a deputada Ana tem razão. O projeto é favorável. Deputado Márcio Machado. Obrigado. Primeiro, bom dia a todos, presidente. Deputada Ana, parabéns pelo relatório. É, de fato, a constitucionalidade e, e também entra na questão de como o ambiente escolar. Vai ofertar bebida alcoólica. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. O cidadão vai lá, o que acontece? Até os sete anos a criança é uma esponja, absorve todo o ambiente. Dos sete aos 14, ela modela, ela vai modelar que beber é legal, porque faz festa, fica alegre, fica feliz. Mas também vai modelar que o que ele bebe descontrola. Tem gente que bebe é gente boa, tem gente que bebe é rico, tem gente que bebe quebra tudo. Fica valentão. E quanto. E, e o que, que isso reverbera? Quando ela vê o cidadão bebendo e dando porrada no outro. Reverbera muito dentro da escola. A escola tem que ser protegida, a criança tem que ser protegida. Então, parabéns! Estou a favor do, do relatório da deputada Ana, para que a gente possa proteger a família. É um absurdo começar a flexibilizar leis que permitem beber bebida cólica dentro de sala. Ah, porque daí tem um quentão? Dane-se em sala de aula. Em ambiente escolar tem que ser blindado. Agora quer beber lá fora, beba lá e faça a tua loucuragem. Porque a gente tem que começar a aprender com os países evoluídos. Tu vai para os Estados Unidos, para andar com uma bebida alcoólica, tem que ser escondido. Tu não pode beber bebida alcoólica na rua, o que, que é isso? Aqui virou uma, um, um pandemônio, um negócio deste. Então, parabéns, deputada Ana Campanholo pelo projeto e pela, pelo relatório. Continua em discussão, deputado Volney. Eu continuo, eu acompanho o relatório da deputada Ana Campanholo. Independente se formos derrotados, eu vou continuar indo na festa. Continue a discussão com a palavra, deputado Pepe Colas. Não, é. Os senhores deputados já sabiam que eu ia pedir vistas, né? mas é porque eu tenho um, uma vista também do, do projeto que também está tramitando nessa casa que vai ao encontro a esse projeto, que é o da Luciana Carminati. Então, vou aproveitar para pedir vistas também. <laughs> vistas concedidas ao deputado Pepe Colas. Ao pe... Mais Qual a um palavra, presidente. A deputada Ana? Temos também um projeto de lei do deputado Matheus Cadorim, 338, de 2024, que estabelece diretrizes para o incentivo ao uso do framework... Fireware. Bom, antes de eu descrever o projeto, já adianta aos senhores que eu vou pedir diligência. Então, não vou perder mais tempo da nossa comissão. Nós fizemos um requerimento de diligência ao projeto de lei 338 para uh, diligenciarmos a ACAT, Associação Catarinense de Tecnologia, e a Secretaria do Estado de Administração por meio da Casa Civil, para que elaborem seus pareceres a esse respeito. Antes do. Do projeto avançar. Embora eu considere que tem, tem muito mérito o projeto, é melhor ouvirmos o governo antes. Obrigado, senhor presidente. Projeto de Lei 338, de 2024, de autoria do deputado Matheus Cadorin, que estabelece diretrizes para o incentivo de framework, e Fireway, sei lá, como padrão de interoperabilidade para o sistema de tecnologia de informação e comunicação não está sendo Catarina de Outras Providências. Foi pedir de diligência pela deputada Ana Campelão, coloco em discussão. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado esse pedido de diligência. Obrigada, senhor presidente. O outro foi retirado de pauta. Agradeço a deputada Ana e passo a palavra agora ao deputado Zé Caramori. Senhor Presidente, colegas deputados, eh, iniciamos eh, so, eh, com referência ao, ao projeto 0020-2024 e 0021-2024, são denominações de entidade social. Eu estou pedindo a retirada de pauta, por favor, presidente. Presidente? Toca. Retirada de pauta. 0020-0020. Retirado de pauta. Perfeito. Após eleição. Temos aqui também o relatório de autoria do deputado Mário Mota, que denomina a rodovia André Vargas, PL 0375-24, trecho da rodovia SC 114, entre o quilômetro 231, entroncamento da BR 282, perímetro da cidade de Lages e o quilômetro 242 consolida papa, o que acontece trata-se de, de um relatório trata de um relatório que Visa denominar esta esse trecho da rodovia como rodovia André Vargas Andreasa é, observamos que toda a parte documental está ilegal está preenchida é, está dentro do anseio da comunidade lajana e serrana e há uma adequação que compõe este projeto de lei para deixar bem claro exatamente o trecho em que se tem essa denominação, ou seja, entre o quilômetro 231 e o quilômetro 241.9929, que é a ponte do rio Caveiras. Então, o nosso relatório é pela aprovação com essa pequena adequação, presidente e deputados. Projeto de lei 375, 2024, de autoria do deputado Mário Motta, que denomina a rodovia André Vargas Andreasa, o trecho da rodovia sc 114 entre o quilômetro 231 em trocamento com a BR 282, perímetro urbano da cidade de Lázio e o quilômetro 242, da ponte do Rio Caveiras. Projeto sob a relatoria do deputado Zé e veio pela aprovação ma da matéria com uma emenda modificativa, o qual eu coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam, pelo menos como se encontra, está aprovado. O projeto de lei 0389-2024 é de autoria do deputado delegado Egídio e declara de utilidade pública Aliança Educacional Humanitária pelo Bem-Estar e Direitos dos Animais de Curitibanos e altera o anexo único da lei 18.278 de 2021, que consolida. Os atos normativos que concedem, que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina. Esta proposição é, encontra todos os requisitos legais necessários, é uma aspiração da comunidade curitibanense e, desta forma, o, o voto deste relator é pela aprovação, presidente deputados. Projeto de Lei 389, barra 2024, de autoria do deputado delegado, digite de que declara a de utilidade pública Aliança Educacional Humanitária pelo Bem-Estar. E direitos animais de Curitibanos. Projeto sobre a relatoria do deputado Zé Caramori é pela aprovação da matéria, qual coloco em discussão. Os deputados que aprovam permanecem como se encontra Está aprovado. Agradecer o deputado Zé Caramori, e passo a palavra o deputado Pepe Colasso. Senhor presidente, senhores deputados, senhora deputada, primeiro projeto de autoria do deputado Ivanatzi, o projeto de lei 0233, que dispõe sobre ampliação e criação de programa. De assistência jurídica prestados por jovens advogados, eu vou pedir diligência à Defensoria Pública e à OAB. Projeto de Lei 233, 2024, de autoria do deputado Ivan Natz, que dispõe sobre a ampliação e a criação do programa de assistência jurídica prestada por jovens advogados às pessoas em situação de vulnerabilidade econômica no nome do Estado de Santa Catarina. Sobre a reatoria, do deputado Pepe Colasso apresentou o pedido de diligências, eu coloco em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam o pedido de diligência permaneça como se contassem. Está aprovado. O deputado Vandella, empolgação é tão grande que era capaz de pedir vista do próprio projeto. né? <laughs> Segundo é o projeto de lei 322, de autoria do deputado Walter Silva, que denomina Alcides Sramontim, o trecho da rodovia estadual SC-159 entre a comunidade de Três Voltas e o centro do município de São Bernardino. E altera o anexo da lei 2 da lei 16720/2015. É, Alcides foi um membro ativo em diretorias é, de escola e igreja, sendo um dos fundadores da Igreja São Sebastião de Três Voltas em São Lourenço do Oeste. Atuou sempre com dedicação e responsabilidade em prol do bom funcionamento das entidades. Alcides sempre foi uma pessoa íntegra e contribuiu para o município com a sua Produção Agrícola e Experiência. Foi um pioneiro, auxiliando com seus conhecimentos e serviços os demais agricultores. O homenageado junto de seus filhos e o prefeito de Campoereia, à época demarcaram a estrada, hoje rodovia, que liga a comunidade de Três Voltas ao centro de São Bernardino, a qual se pretende denominar com seu nome. Então, nós estamos desta forma, diante do histórico apresentado pelo deputado Altair Silva, Votando pela admissibilidade do prosseguimento da tramitação processual do projeto de lei 0322-2024. Projeto de Lei 322-2024, de autoria do deputado Altair Silva, que denomina o Cid Estramontim o trecho da rodovia estadual SC159 entre a comunidade das três voltas e o centro do município de São Bernardino. Projeto sobre a diretoria do deputado Pepe Loculaço apresentou parecer pela aprovação da matéria, o qual colocou em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados que aprovam permanecem como se conta. Está aprovado. O outro projeto, que é o projeto de Lei 0337, de autoria do deputado Sérgio Guimarães, que declara de utilidade pública a Associação dos Moradores do Balneário de Ilha Redonda, de Palmitos, e altera... <coughs> o anexo único da Lei nº 18.272, 2022, que concede é, os títulos de utilidade pública, eu faço um requerimento de diligência ao autor para que apresente ata da eleição e posse da diretoria em exercício, registradas em, car em cartório. É apresentar ata de fundação e quanto à remuneração dos dirigentes. Declarar expressamente em seu estatuto social é, documento escrito por seu presidente e declarar também que os dirigentes não são remunerados e atuam efetivamente na gestão executiva, do caso de associações, fundações e organizações é, da sociedade civil. Então, é um pedido de diligência ao próprio autor, presidente. PL337-2024, de autoria do deputado Sérgio Guimarães, que declara de pública a Associação dos Moradores do Balneário de Ilha Redonda de Palmite. Sobre a relatoria, do deputado Pepe Caloça pediu diligência ao próprio... Autor, qual coloco em discussão? Os deputados que a própria como se gostar, Está aprovado. Deputado Pepe Colasso. Agradeço e passo a palavra ao deputado Márcio Machado, Lagiano. Obrigado, presidente. Ratifico meus cumprimentos aos nobres colegas, pessoal que se faz presente. Meu voto e relatório da proposta de emenda à Constituição do Estado, número 9 de 2024, da lavra do deputado Ivan Nats e outros, acrescenta dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado, a fim de autorizar a Assembleia Legislativa a promover concurso público para a seleção da nova letra e música do hino do Estado de Santa Catarina. Não vejo nenhum óbice, senhor presidente, nenhuma ilegalidade. Da proposta do colega, então o meu voto é pela admissibilidade. PEC 009-2024 de autoria do deputado Ivan Nats, que acrescenta dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado de Santa Catarina, a fim de autorizar a Assembleia Legislativa a promover concurso público para a seleção de nova letra e música do hino do Estado de Santa Catarina. Nós temos aqui votando a admissibilidade formal sobre a relatoria do deputado Márcio Machado, que é, apresentou o parecer pela admissibilidade, o qual eu coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Está aprovada a admissibilidade formal da PEC 009-2024 junto à CCJ. Senhor presidente, também relatório e voto ao projeto de lei 351 do corrente ano. Deputado Lucas Neves. Declara integrante do patrimônio cultural e material do Estado de Santa Catarina Goiaba Serrana. Ante o exposto, também não vejo nenhuma ilegalidade, nenhuma inconstitucionalidade. Meu voto é pela admissibilidade. Com emenda modificativa, presidente, apresentada só questão. <laughs> Projeto de lei 351/2024, de autoria do deputado Lucas Neves, que declara integrante ao patrimônio cultural e material do Estado de Santa Catarina, a Goiaba Serrana. Sob a autoria do deputado Márcio Machados, apresentou o parecer pela aprovação do projeto, ao qual coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir a matéria, coloco em votação. Os deputados que aprovam, apenas como se consta, está aprovado. Presidente, esse projeto de autoria do governo do Estado institui o Programa de Farmácias Solidárias. Nós já aprovamos aqui na CCJ, foi para, para as comissões, e aí nós tivemos um rol um de emendas modificativas do deputado Marquito. Eu tenho um relatório extenso aqui e todas foram rejeitadas as emendas. Questão de, de análise técnica, diretoria de vigilância, algumas expressões que ele que eu gostaria de alterar, mas aí traz um óbice na questão do projeto. Se os nobres deputados quiserem que eu leia, eu leio o relatório. Se não, meu voto é pela inadmissibilidade das emendas modificativas, supressiva e aditiva apresentada em plenário. Projeto de lei 314/2024, de autoria do Governo do Estado, que institui o Programa Farmácia Solidária e Comunitária de Santa Catarina. Conforme já falou o relator, esse projeto já foi aprovado é, junto à CCJ após as outras comissões apresentou diversas emendas modificativas, supressivas e aditivas, também apresentadas em plenário. Portanto, é, sob a relatoria do deputado Márcio, analisando as emendas, fez um voto extenso, que pediu licença para que não fosse lido, e é pela inadmissibilidade de todas as emendas, horas apresentadas, o qual colocou em discussão, não havendo quem queira discutir, colocou em votação. Desculpa, com a palavra o deputado Zé Caramuri. O uh, 314, né? Isso. Eu só quero fazer aqui uma... uma... cumprimentar o... a atitude, porque, embora seja bastante polêmico, esse é um... um tem que lembrar aqui também, puxar a memória, né? Um velho sonho da nossa querida ex-deputada Marlene Fengler, que lá por 2018, 2019, é. ela trouxe esse assunto à discussão, esta casa legislativa, porque o que se observa, de fato, não obstante a dificuldade de controle disso, né? Há muita medicação desperdiçada no Brasil. Né? Primeiro, que a prática do consumo de automedicação né, no Brasil é algo impressionante. É, farmácia é o que não falta. Né? Se compra de, de, de Coca-Cola a, a, a qualquer tipo de medicamento né, 24 horas por dia. Mas, enfim, é uma prática do nosso país. E nós temos um desperdício enorme. Quando o prefeito nós tínhamos em Chapecó, no serviço público do SUS, na farmácia do município central um setor de coleta de medicamentos com doações, aí estava a questão da doação de pessoa física ou jurídica, né? E esse reaproveitamento controlado é, sempre deu bons resultados, né? Então eu acho que a matéria tem um teor importantíssimo do ponto de vista social, é, embora, evidentemente, o relator apontou adequações e muito estudo que precisa ser feito, mas só queria deixar registrado até é, em, em, em respeito a, a a nossa atitude da deputada Marlene quando a época trouxe um assunto dessa relevância a esta Casa Legislativa. Obrigado, presidente. Continua em discussão. no havendo quem queira discutir, eu coloco em votação o parecer do deputado Márcio Machado ao PL, as emendas apresentadas ao PL 314 2004, que é pela inadmissibilidade. Os deputados que aprovam o parecer permaneça como se contam está aprovado. Foram todas as emendas é, não acatadas. Presidente, eu peço a vênia também dos nobres colegas. Os próximos projetos são todos para diligência. Então, projeto de lei 160, o projeto de lei 313, de 2024, 315, 348, e também o projeto de lei 349, todos do corrente ano. Eu peço diligências. Então. Para que a gente possa votar em bloco. Está autorizado. Vamos fazer a votação em bloco. PL 315, 2024, 348, 2024, 349, 2024, 313, 2024 e, 300, e 100, projeto de lei 160, 2024. Este último, deputado Fabiano da Luz. Todos os pedidos de diligência, o qual eu coloco em discussão, em bloco. Não havendo quem queira discutir, em votação, em bloco. Os deputados que apropriam o Ex-Comissão, está aprovado. Os pedidos de diligência aos referidos projetos. Obrigado, deputado Márcio. Passa a palavra o deputado Fabiano da Luz. Senhor presidente, colegas deputados, e a quem nos acompanha, eu tenho aqui o relatório e voto à subemenda, a emenda substitutiva global ao projeto de Lei 354 2020. Que institui a obrigatoriedade de realização de exames de teste molecular de DNA em recém-nascidos para a detecção da atrofia muscular espinhal AMI e adota outras providências de autoria do deputado Jair Mioto. Este projeto está retornando à Comissão de Constituição e Justiça, justamente porque ele trata de uma subemenda juntada aos autos no evento, a emenda substitutiva global. Apresentada e admitida na Comissão de Finanças e Tributação e posteriormente aprovada quanto ao mérito na Comissão de Saúde. Nas palavras do autor, deputado Mário Mota, a proposição secundária apenas afastará possível inadequação orçamentária e financeira do projeto de lei. Prevendo que o dispêndio de recursos resultante de sua aplicação será feito de acordo com as diretrizes nacionais e respeitando o orçamento disponível para a área afetada, ou seja, passa ao governo do Estado, se tiver dinheiro, fazer. Se não tiver dinheiro, fica a cargo do governo do Estado. Por esse motivo. Voto no âmbito desta comissão pela admissibilidade da subemenda modificativa à emenda substitutiva global apresentada e aprovada no âmbito da Comissão de Finanças e Tributação ao Projeto de Lei 354-2020. Senhor Presidente. Projeto de Lei 354-2020, de autoria do deputado Jair Mioto, que institui a obrigatoriedade de realização de exame e teste molecular de DNA em recém-nascidos para detecção de atrofia muscular espinhal. E adota outras providências. Estamos sob a relatoria do deputado Fabiano da Luz. Ele fez um parecer sobre a análise da emenda modificativa apresentada junto à Comissão de Finanças. Uma emenda modificativa. Sobre... Essa emenda modificativa que é o deputado Mário visa modificar o artigo 1, é isso? Isso o qual coloco agora em discussão com a, de... com a Senhor... palavra a deputada Ana. Senhor presidente, quando eu fazia parte da Comissão de Finanças e Tributação, nós apresentamos um parecer contrário, que foi vencido, evidentemente, por isso que, eu, que o projeto ainda tramita, e eu quero pontuar apenas o que foi mencionado naquela na, época. A consultoria jurídica da Secretaria de Estado de Saúde apresentou a diligência pela inconstitucionalidade formal desse projeto, a Procuradoria-Geral do Estado opinou sobre a inconstitucionalidade do projeto. A Diretoria do, do, do Tesouro Estadual manifestou-se contrariamente. A consultoria jurídica da Procuradoria-Geral também se manifestou contrária. A direção da Atenção Primária à Saúde, que foi é, exceção sendo favorável ao projeto, pediu que houvesse uma atenção à questão das finanças e alega que também não há evidência científica suficiente para suportar favoravelmente esse projeto, apenas pontuando os motivos que nos levaram a votar contrário na Comissão de Finanças. E Eu gostaria de saber deputado Fabiano, que é o nosso relator, se as emendas corrigem todos esses problemas apontados à época. A subemenda apresentada pelo deputado Mário Mota justamente remete à decisão ao estado. Se tem dinheiro para fazer, o estado faz, se não tiver dinheiro, fica a cargo do estado decidir. Essa que é a a emenda, é quase a subemenda, o título fala. de indicação, então. É. Tá. Ele só deu uma roupagem. Tá, Para constitucionalizar melhor o projeto. Continua em discussão. Não havendo quem queira mais discutir, eu coloco em votação o parecer apresentado pelo deputado Fabiano da Luz ao PL 354-2020. Os deputados que aprovam o parecer permanecem como se encontram. Está aprovado. Também tenho aqui o requerimento de diligência ao projeto de lei 37-2022 de autoria da deputada Luciane Carminati, que consolida os atos e concede um título de utilidade pública no âmbito estadual para a entidade Grupo Escoteiro Iguaçu. Ainda faltam documentos, por isso uma nova diligência ao projeto. Projeto de lei 37/2023, de autoria da deputada Luciane Carminati que concede utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina para fim de declarar utilidade pública estadual Grupo Escoteiro Iguaçu. Apresentou o pedido de diligência, o qual eu coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam permanecem como se encontram. Está aprovado o pedido de diligência. Projeto de lei 50 2024, declara de utilidade pública o Sindicato dos Produtores Rurais de Caçador e altera o anexo único da Lei 18.278 278 2021 no âmbito do Estado de Santa Catarina, Autoria Deputada da deputada Ana Campagnolo. Projetos dessa natureza para estas entidades já foram aprovados nesta casa. Por esse motivo, o voto no âmbito desta comissão pela admissibilidade da matéria. Projeto de Lei 50 2024 de autoria da deputada Ana Campagnolo, que declara a entidade pública ou sindicato dos produtores rurais de Caçador. Projeto sobre a do deputado Fabiano Luz, apresentou o parecer pela aprovação da matéria, o qual eu coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação os deputados que a própria permaneça como se encontra. Está aprovado o PL 5024 junto à CCJ. Projeto 253-2024 acrescenta o inciso nono e altera o inciso 8 do artigo 7 da Lei Complementar 755 de 26 de dezembro de 2019 para isentar do pagamento de. Emolumentos, os beneficiários de terras rurais obtidas por meio do programa de reforma agrária ou de assentamento promovido por órgão ou entidade da União. De autoria ao deputado Rodrigo Praz. A matéria foi lida no expediente dessa casa. Contudo, destaque-se a necessidade de alteração da proposição em tela para transformá-la em projeto de lei complementar. Renumerando a conforme sequência específica, uma vez que se pretende promover a modificação de lei complementar que dispõe sobre emolumentos notariais e registrais, ou seja, custas de serviços extrajudiciais prestados de forma delegada pelo Poder Judiciário, temática reservada à espécie legislativa mencionada por força do artigo 571 da Constituição do Estado de Santa Catarina. Diante do exposto, voto no âmbito desta comissão pela admissibilidade do projeto de lei 253-2024 nos termos da emenda substitutiva global acostada. Projeto de lei 253-2024, de autoria do deputado Rodrigo Praz, que acrescenta o inciso nono e altera o inciso oitavo do artigo 7 da lei complementar 755 de 2019, para asentar o pagamento de emolumentos aos beneficiários de terras rurais obtidas por meio de programa. De reforma agrária ou de assentamento promovido por órgão ou entidade de União dos Estados. É, sobre a relatoria do deputado Fabiano da Luz, apresentou um substitutivo global ao referido projeto, qual eu coloco em discussão. Não havendo quem queira presente, discutir. Presente. Opa, desculpa, Presidente deputado P... Zé Caramori. Por gentileza. Presidente e demais é, deputados, eu peço vistas a esse projeto: vistas concedidas ao deputado Zé Caramuri. Por último, o projeto de Lei 259 2024, que altera a Lei 7541, de 30 de dezembro de 98, que dispõe sobre as taxas estaduais e das outras providências, autoria também do deputado Rodrigo Praes. De autoria do deputado, o projeto pretende isentar as taxas de emissão, alteração e revalidação de Carteira Nacional de Habilitação para Agricultores e Agricultoras Familiares por meio da alteração. Da Lei 7.541, que dispõe sobre taxas estaduais e da outras providências. O autor justifica que o projeto de lei oferece a oportunidade de pessoas carentes das áreas rurais obterem CNH sem custos, promovendo inclusão social, dignidade e desenvolvimento dessas comunidades, além de regularizar condutores informais e impulsionar a produtividade e renda de agricultores familiares. É, no que tange aqui, eu. Fiz uma emenda substitutiva global, apenas para corrigir a técnica legislativa, e voto no âmbito desta comissão pela aprovação do projeto de lei 259 com a emenda substitutiva global. Projeto de lei 259/2024, de autoria do deputado Rodrigo Praes, que altera a lei 7541 de 98, que dispõe sobre taxas estaduais e da outras providências. Sob a relatoria do deputado Fabiano da Luz. Apresentou parecer pela aprovação da matéria com um substitutivo global, qual coloco em discussão. Presidente. Deputado Zé. Obrigado. Na mesma lógica. É, eu, eu considero de suma importância a, a iniciativa do deputado Rodrigo Praz, mas é sempre, é, sempre que se trata de isenções, a gente tem que lembrar que, quando se faz renúncia de receita, de alguma forma, seja o Estado, União, o Município, né, está se, se cobrando de alguém e se. E se deixando de cobrar de alguém. Não tenho dúvidas de que o agricultor precisa ser incentivado, o agronegócio como um todo precisa ser incentivado, seja ele muito grande ou seja ele muito pequeno, como é a agricultura familiar. Aliás, uma característica típica do nosso Estado. Pequenas propriedades, família e tudo mais. Agora, há que se considerar, eu acho que aí valeria, eu vou votar favorável, é óbvio, mas vale lembrar, tem que se definir aí por suficiência tem que se ter certeza de que se está de fato fazendo algo para alguém que precisa porque nós vamos encontrar muitas vezes é, famílias de produção uh, rural familiar cuja renda poderá ter é, poderá ser questionada né então existe uma lei aí com diversos critérios de isenção que beneficiam grandes parcelas da sociedade então sou favorável à ideia acho que é válida mas vale observar que se não definirmos isso e por suficiência de fato nós estaremos tirando de alguém um serviço um pagamento de um serviço do qual não vai fazer diferença para ele e poderá fazer falta para alguém que de fato precisa. Continua Continue a discussão com a palavra do deputado Volney. Então, senhor presidente, é, entendo que vem atender a necessidade de pessoas que trabalham que precisam da sua carteira de motorista para exercer as suas atividades, mas vale lembrar que nós temos que também respeitar a questão da isonomia, isonomia que nós temos o homem do campo com a renda familiar baixa, mas nós temos também o homem assalariado com renda baixa. Então nós deveríamos ter uma linha de corte aí, de quem realmente é de extrema necessidade. Sendo assim, se é para para isentar o homem do campo com extrema necessidade, mas também temos que a de isentar a todo qualquer cidadão de extrema necessidade. Aí eu vou nesta linha. Precisamos ah, aprimorar isso, sendo assim, eu peço vista do projeto. Vistas concedidas, deputado Vonei Weber. Vista deputada Ana também. E vista para a deputada Ana também. Por fim, agradecer ao deputado Fabiano. Agora tem diversos ofícios do Tribunal de Justiça que estão pautados aqui comigo. É, mas antes de eu iniciar essas relatorias, eu quero pedir aqui a autorização dos nobres pares para colocar um projeto do governo do Estado, um extra-pauta, que é o projeto que altera a Lei Complementar 741 de 2019, que dispõe sobre a estrutura, a organização básica e modelo de gestão da administração pública do Estado de Santa Catarina. Nada mais é que é projeto que uniform, dá uniformidade aos. Salários dos presidentes de autarquia e fundações. Todo mundo de acordo com esta pauta? Então, já vou fazer a, o relatório e o voto. Pode ir olhando aqui. E com relação aos ofícios do Tribunal de Justiça, que chega para nós, é referente a procedente de incidente de arguição de inconstitucionalidade. O nosso artigo 40. Da nossa Constituição do Estado de Santa Catarina diz que é competência exclusiva da Assembleia Legislativa, no inciso 13, suspender, no todo ou em parte, a execução da lei estadual ou municipal declarada inconstitucional por decisão definitiva do Tribunal de Justiça. Para facilitar os nossos trabalhos, eu vou, eu vou dar, eu vou sugerir para que eu dê vista coletiva até a próxima terça de todos esses ofícios é, dessas arguições. É, de, de inconstitucionalidade e diversos dispositivos de leis ou próprias leis para que cada um possa fazer uma análise, daí voltaremos na próxima terça de forma conjunta. Todos de acordo? Pode ser, então, vista coletiva do ofício 0724, 0824, 0924, 1024, ofício 11, 24, ofício 1224, ofício 13, 24 e ofício 14, 24. E referente ao extra pauta, todo, vou colocar aqui fazer a leitura. Então, está autorizado. Obrigado, deputado Fabiano. Esse projeto 385-2024 é autoria do governo do Estado. Conforme se depreende a justificação apresentada, o projeto de lei visa alinhar os cargos públicos mencionados no CAPT e no parágrafo 1 do artigo 106A com os mencionados no artigo 108A, ambos da lei complementar 741/2019 para equilibrar a administração pública estadual direta autarquia fundacional do poder executivo. Em outros termos, busca uniformidade entre atribuições dos cargos de presidente de autarquia e fundações públicas e Secretário adjuntos da Secretaria de Estado. Além disso, altera a nomenclatura de Secretaria de Gabinete do Governador para a Secretaria e Gabinete do governador do Estado e da Secretaria do Estado, da Administração Prisional e Socioeducativa, para a Secretaria de Estado de Justiça e Reintegração Social. Analisando toda a documentação instrutória, todas elas estão à aposta e apresentaram todos a documentação necessária. Este é relatório. Passa o voto. Cabe a esta Comissão de Justiça analisar a matéria quanto os aspectos esculpidos no artigo 72, inciso 1, concomitante com o artigo 144, inciso 1, do regimento interno, ou seja, constitucionalidade, legalidade, juridicidade, regimentalidade e técnica legislativa. No que esteja a constitucionalidade formal, a proposta encontraída, considerando que foi apresentada por meio de espécie adequada. Através de projeto de lei ordinária, a matéria está elencada entre aquelas de competência privativa do governador do Estado. Com relação à constitucionalidade material, verifica e consta nos autos eletrônicos a estimativa de impacto financeiro e os demais documentos da lei de responsabilidade fiscal, apresentando todos os requisitos formais. Nessa senda, observa que a matéria. Se harmoniza com a ordem constitucional vigente. Quantos aspectos da regimentalidade da técnica legislativa, igualmente, não se detecta nenhum defeito na proposição do exame. Frente ao exposto, em nome dessa Comissão de Constituição e Justiça, com aparo ao artigo 72, inciso 1 e 144, inciso 1, do regimento interno, voto pela admissibilidade da comitionidade da a tramitação deste projeto 385-2024. Esse é meu voto. E agora eu coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado, junto à CCJ, o projeto de lei 385 barra 2024. Não havendo mais nada a tratar, agradeço. Desculpa, desculpa, deputada, com a palavra, deputada Ana. Primeiramente, gostaria de parabenizar o senhor pelo seu recorde de sobrenomes errados hoje. Bastante Estamos forte. todos muito orgulhosos. Não fui envolvida, mas agradeço a sua dedicação nesse emprego. Obrigado. Em segundo lugar, eu gostaria de cumprimentar o meu assessor jurídico que me ajudou muitos anos aqui na Assembleia Legislativa, que é agora vereador eleito João Padilha, sai da CCJ aqui que nos ajudou há muito tempo para agora ser protagonista da sua própria história. Tenho muito orgulho de você. Deus te abençoe nesse mandato em Florianópolis. Obrigado, senhor presidente. Parabéns, João. A CCJ vai sentir tua falta, mas a, o município de Florianópolis vai ganhar um grande líder na Câmara de Vereadores. Agradeço aos demais deputados. Estamos encerrando aqui mais uma sessão junto à CCJ e marcando uma para a próxima terça-feira em horário regimental às 10 horas da manhã.